programa Fala Carlão. Oferecimento Bradesco. Contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro. Olá, pessoal. Este é mais um Fala Carlão. E o Fala Carlão, você já sabe, é sempre, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. E o Fala Carlão de sexta-feira é sempre um Fala Carlão internacional. Estou falando aqui do meu amigo Adriana Muick, e todos vocês que acompanham o meu programa, se der aí fizer uma pesquisa rápida, vai encontrar vários programas com esse cara aqui. É sempre uma honra muito grande receber a inteligência do Adriana Muick aqui. Ele está no meio da tarde lá. Adriano, obrigado pela sua presença aqui neste Fala Carlão, viu, querido? Eu que te agradeço, Carlão. É sempre uma felicidade enorme te encontrar pela nossa amizade e também pelo respeito que eu tenho pelo seu trabalho, que é sempre espetacular. Você sabe que você pode contar comigo qualquer hora. Pois é, qualquer hora mesmo. Ô, Adriano, deixa eu te falar. Eu queria saber como é que foi tomar essa decisão em primeiro lugar. Carlão, eu quero voltar aí dos 2013, mais ou menos. Era uma época que, no meu entendimento, as coisas não estavam indo tão bem no Brasil. Uhum. Tinha um excesso de corrupção. Eu morava em São Paulo, um problema de criminalidade acentuada. E eu vendo tudo aquilo acontecendo, né? Uhum. E eu tentava pensar o que, que eu poderia fazer diferente para a família, pelo menos por algum tempo. E eu sempre trabalhei muito fora do Brasil. Então, você sabe dessa história. Eu viajava muito tempo para fora. E quando eu ficava fora, começou a aparecer na minha cabeça, por que, que eles não estão aqui? E eu vou para o Brasil, faço o movimento contrário, para dar uma oxigenada, para abrir novas oportunidades e etc. Então, foi assim que tudo começou. Mas eu nunca fui declaradamente para a família e falei, vamos mudar para sempre. Não existiu isso. O que eu fiz foi o seguinte, eu comecei a levá-los em alguns lugares que eu achava interessantes de férias. Passava uma semana num lugar, uma semana no outro, tivemos no Vale do Silício, tivemos em vários lugares. Uhum. Até que quando eu vi os olhos deles brilharem, isso foi em Vancouver, 2014. E aí, naquela hora, eu lembro que no voo eu perguntei num avião para eles, assim, voltando para o Brasil, e aí, o que vocês acharam? Vocês gostariam de passar um tempo lá? E todos eles, minha esposa e os dois meninos, puxa, queremos, é maravilhoso, não sei o quê. Então está resolvido. Quando a gente pousar no Brasil, eu vou comprar uma passagem, eu volto lá para arrumar uma casa, escola, e vamos tentar isso. E foi assim. Eu coloquei uma meta de que a gente rediscutia a nossa estadia aqui no Canadá a cada 6 meses. Uhum. Então, a cada 6 meses, rolava um bate-papo no jantar. Queremos ficar mais um pouco, queremos voltar e etc. Minha esposa sempre positiva, o filho mais velho sempre queria ficar, o filho mais novo sempre queria voltar. Até que depois de um tempo, ninguém mais queria voltar, porque eles começaram a encontrar uma certa identidade, começaram a ser felizes, a se relacionar com pessoas diferentes, e aí a coisa se estabilizou. Mas foi exatamente assim. Olha, eu tive aí um tempo, né? A gente até... Você teve aqui em casa. Nós nos encontramos 2 vezes aí na sua casa. E, assim, Vancouver é uma cidade lindíssima, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre como é que é o dia a dia, assim, hoje. Você já está plenamente, como é que chama, adaptado? Eu vejo que de vez em quando, não, você sempre faz suas corridas aí. Hein, Carlão? De fato, essa questão climática foi uma das coisas mais importantes que a gente precisou aprender. Não só pelo clima, óbvio, mas porque esse país ele é regido pelos ciclos da natureza. Tudo acontece em função das 4 estações. Desde o esporte que você pratica, até a comida que você come, até o preparo da sua casa e a manutenção que você tem que fazer, chegando ao detalhe de que o mix que é vendido nas lojas, seja loja de roupa, seja loja do que for, ele é extremamente sazonal. Por exemplo, no primeiro ano eu achei que eu ia comprar gelo, protetor para neve, para derreter a neve, eu ia comprar próximo de dezembro. E quando eu fui ver, eu descobri que eles já tinham comprado tudo em outubro. E eu não tinha para comprar, acabou. Então, tem determinados detalhes. Outra coisa, quer ver uma coisa interessante? Se você precisa preparar a sua casa quando começa o outono,
porque caem muitas folhas, as folhas entopem todas as calhas, e aqui no Canadá vai chover 2 meses sem parar nenhum dia. Mas, rapidinho, o primeiro ano eu errei tudo, o segundo ano eu tentei acertar, acho que devo ter acertado metade, mas no terceiro ano aprendemos, aí funciona, super natural. O sistema meio que te conduz assim. E vem cá, e como é que você se sente, um brasileiro aí? Algum tipo de preconceito você enfrentou? Algum problema por ser, vamos dizer assim, um estrangeiro morando aí? Existe isso? Carlão, é interessante isso. Dizem que isso está nos olhos de quem vê e de quem vive o problema, né? Então, por exemplo, eu te confesso com 100% de afirmativa, eu nunca vi. O que não significa que não exista. Algumas pessoas dizem que eu não quero ver. Mas eu tenho a minha mente aberta, eu me sinto bem atendido em todos os lugares. Do ponto de vista de saúde, eu fiz uma cirurgia aqui, meu filho fez uma outra cirurgia. Nossa, sempre me sinto muito, muito, muito bem atendido. Assim, mas eu vejo relatos de estrangeiros, por exemplo, com o Covid, aumentou a xenofobia contra chineses. Isso é um fato terrível. Inclusive, o primeiro-ministro foi muito duro com relação a isso. Eles estão tratando com tolerância zero. Existe também um outro grupo étnico aqui que é forte, importante, que é o iraniano. E o iraniano tem um quê de brasileiro, talvez. Ele gosta de negociar, de barganhar, tem um jeitinho. E esse jeitinho também não é muito bem visto. Eu também escuto ele se sentindo, em algum momento, incomodado. O gozado é que eu, pela minha fisionomia, eu aqui não sou considerado brasileiro. Eu tenho que explicar que eu sou brasileiro. Para os padrões do Canadá, eu sou uma pessoa do Oriente Médio. E para os padrões de Vancouver, eu te contei naquela época, eu sou um iraniano. Olhando no retrovisor, que é sempre mais fácil, né? Eu queria que você falasse um pouquinho o que você... hoje, olhando no retrovisor, eu falo assim, não, eu acertei nisso. E também, quais foram os acertos e quais foram os erros que você falou assim, não, a gente teve coisa que a gente achou que ia acontecer e não aconteceu, foi errado totalmente. O que você pode dizer sobre isso? Essa sua colocação ela foi maravilhosa, porque você foi parte de cada um desses encontros. E o que está por trás de fazer aqueles encontros tem a ver com a capacidade que o coletivo das pessoas tem de pensar melhor. Né? Então, a cada semana, às vezes, 3 vezes por semana, a gente estava entrevistando alguém. E isso foi gerando uma quantidade de conhecimento brutal. Eu fiz um exercício naquela época, que você vai lembrar bem, de juntar esse conhecimento, e isso virou uma palestra que procurava mostrar o futuro, que eu chamei de breakthrough. Recentemente, eu parei para fazer o balanço do breakthrough. Por isso, eu me sinto seguro em responder isso que a gente falou. Então, eu não atribuo a mim como quem chegou a todas as conclusões, porque essa conclusão foi desse grupo, coletivamente. Cada um foi falando uma coisa. Carlão, nós acertamos quase tudo. Praticamente tudo. O que mais me intrigou, e essa é a minha provocação, foi que, apesar de termos acertado praticamente tudo, a capacidade de implementação das ações que mitigariam os problemas ou que abririam as fronteiras, as possibilidades, isso foi pouco implementado. Entendi. Então, isso gera um nervoso, porque de um lado você tem uma visão clara e essa visão se confirmou. E do outro lado, o ritmo com que as coisas deveriam acontecer não aconteceu da mesma maneira. Posso te dar alguns exemplos, talvez seja uma coisa legal. Você vai lembrar... quando eu coloquei um slide lá atrás, abril, maio de 2020, e coloquei da seguinte forma: o Brasil passa por uma transformação geopolítica e isso vai trazer grandes atritos, isso vai trazer quebra de supply chain e isso vai trazer a necessidade de industrialização para o Brasil e para outros países também, e a recomposição das parcerias internacionais. Aí eu coloquei como exemplo, o Brasil nessa data deveria se associar ao Canadá, eu nunca entendi por que, que não é mais íntima a relação, indo num ponto em particular, que eu falei naquela época, porque o Canadá é o maior produtor de fertilizante do mundo.
Assim, é óbvio. Esse era um ponto. E o ponto dois que eu coloquei naquela época é que o Brasil, como um país neutro, que sempre foi, o Brasil é uma alternativa poderosíssima nessa recomposição geopolítica, porque nós conseguimos sempre estar muito bem com todos os ângulos. Nós estamos discutindo fertilizante hoje, 2 anos depois, com uma dependência de 80% do fertilizante russo. Não importa o que está acontecendo, o que importa é que a questão geopolítica trouxe uma fragilidade, a gente não se preparou. Está faltando navio, continua faltando navio, continua faltando container. Nós continuamos tendo atraso na indústria farmacêutica, de insumos, na indústria de químicos. E a nossa industrialização não caminhou. A gente falava muito em planejamento, porque aí é meu lado de estratégia. Você sabe o quanto eu sou apaixonado por isso. Eu acho que quem tem uma visão tem que transformar essa visão no mapa estratégico e tem que ir lá implementar. Os problemas que nós estamos discutindo hoje no Brasil são, de certa maneira, mais ou menos os problemas previstos lá. Aumento da inflação, tudo isso aconteceu. Só que nós tomamos poucas medidas para reverter isso. Por quê? Porque é muito natural ao ser humano, ele tem uma luz, um insight, assim, pisca um brilho, ele fala, achei o caminho. Só que no dia seguinte ele é atropelado pela rotina, ele é atropelado pela urgência, e junto com a urgência vem contas a pagar, vem o desespero, e você rapidamente é atropelado pela própria máquina. E aí, esse momento em que você teve um insight se distancia da execução. Então, para mim, assim, o grande aprendizado que eu vi nesses 2 anos, nós, como brasileiros, nós temos uma tendência de sentir muito, analisar pouco, planejar praticamente zero e partir para a execução. E toda vez que você faz isso, você tem uma carga de perda de produtividade gigantesca e você não tem um caminho estratégico. Então, você vai tentando. E isso gasta mais tempo, mais recurso, e isso também é mais errático. Eu sinto necessidade de a gente ter um pouco mais de diretrizes nas organizações, mas também diretrizes na carreira das pessoas. Como que as pessoas se preparam para essa jornada? Então, assim, num grande balanço, foi isso que eu vi. Maravilha. Ó, eu quero agradecer mais do que você faz, sempre para atender nós aqui no Fala Carlão e ter esse papo gostoso que nós tivemos aqui, muito diferente. Tenho certeza que o povo gostou. Vocês acharam que a gente ia falar de um monte de coisa aqui? Você viu só que a conversa aqui foi muito diferente do que vocês imaginavam. Eu acho que é isso que faz a gente ter essa audiência qualificada que a gente tem aqui no Fala Carlão. Então, Adriano, super obrigado. E, ó, você não esquece, hein? Churrasco em Boituva na próxima vez, hein? Carlão, super combinado. Estou ansioso para fazer isso para você. E obrigado. Para mim, assim, é uma alegria toda vez. Eu tenho tantas vezes que eu vim aqui no Fala Carlão. Isso me faz bem. Então, conta sempre comigo, viu? Maravilha, gente. É isso aí, gente. Você vê só que papo gostoso dessa sexta-feira aqui com a Adriano Amuim, que veio contar a história dele já. Quanto tempo, Amuim, aí, morando em Vancouver? Desde quando? Desde 2015. Em janeiro de 2015. Olha só, e ele falou para a família dele que ia pôr em votação a cada 6 meses, já não conversa mais sobre esse assunto, e acho que nós perdemos para sempre a família Amuim lá no Canadá, mas eles estão super felizes, eu sou testemunha disso, porque eles vivem num lugar maravilhoso, Vancouver, uma cidade extraordinária. Então, Adriano, super obrigado pela sua presença aqui, viu, querido? Obrigado a você, obrigado a todo mundo, pessoal. Estou sempre aqui à disposição. Obrigado. É isso aí, gente. Para você que ainda não se inscreveu, já sabe, se inscreve no canal, aperta o sininho para você receber as nossas notificações, deixa aí o seu like, o seu comentário. E para você que está na audiência nacional e internacional do Canal do Boi, super obrigado para todos vocês. Um forte abraço. Eu vejo todos vocês por aí no nosso próximo programa. Valeu, fui! Programa Fala Carlão. Oferecimento Bradesco. Contrate crédito rural e concorra a tratores 0 quilômetro.